Os donos da terra aqui estão dominando o seu território. Se eles vierem, o bambu vai roncar. Se o MST criou o Abril Vermelho de invasões, nós criamos o Abril Amarelo para combater esse tipo de crime que não é legal. Em Santa Catarina, a gente tira o invasor em 24 horas. A justiça autoriza rápido e a nossa polícia põe para fora. Quer terra, conquista com o suor do seu rosto. Aqui todo mundo trabalhou para ter. Não vem que não tem. Se eles vierem, o bambu vai roncar.